Esse daqui, verde aguinha, ele faz muito clique, ele é muito bom. Então, o segundo slime que eu tenho aqui é esse daqui, ó. Que ele é, tipo, muito bom. Que ele é pequenininho, né? Só que ele é muito bom. Que ele é branquinho, ó. Ele é branco. E ele estica muito. Ele é branco e ele estica muito bem. Ignorem os barulhos aí, tá, gente? Pronto. Bom. Agora vamos pro segundo, pro terceiro slime. Que ele é muito bom. Tô indo. Esse daqui que é o terceiro slime. O cachorro apareceu no vídeo, gente. Esse é o terceiro slime. Esse é o quarto slime. Que ele é muito bom. Que ele é rosinha. Com bolinhas de isopor. Ele é muito bom. Sério. Ele é muito bom. E o meu último slime, que é muito bom. Que é esse daqui, ó. Que ele é um azul. Que ele é muito bom. Ele é um azul bem forte. Tchau, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like. Se inscreva no canal e tchau.